Barry Allen? Bruce Wayne. Você falou isso como se explicasse porque tem um cara desconhecido na minha casa, sentado no escuro, na minha poltrona favorita. Me conta sobre isso. Essa é uma pessoa exatamente igual a mim, mas que com certeza não sou. Eu... É alguém... É, sei lá, um hippie, cabelo comprido. Muito bonito, por sinal. Ah, eu tomo leite, eu não tomo leite. Eu sei que tem habilidades, só não sei quais são. Ah, as minhas habilidades incluem tocar viola, web design, fluência em linguagem de sinais de gorila... Tecido de areia de quartzo com base de silício. Resistente à abrasão e ao calor. É pra aula de patinação no gelo. É o que uso nos ônibus espaciais para evitar a combustão na reentrada. São aulas bem radicais, é sério. Olha, amigo, eu não sei quem você é e nem sei quem você tá procurando. Mas não sou eu. Você é rápido. Eu acho que você está simplificando demais. Estou reunindo uma equipe. Pessoas com habilidades especiais. Acho que tem inimigos chegando. Pode parar, tio. Eu topo. Topa? Fácil assim? Topo. Eu... preciso de amigos. Ótimo. Que bom. Posso ficar com isso? É tipo uma camada de realidade dimensional que parece manipular o espaço-tempo. Eu chamo de força de aceleração. Me faz queimar uma quantidade absurda de calorias. Então eu sou tipo um buraco negro de comida. Eu sou um saco sem fundo. Quantas pessoas entraram nessa equipe especial? 3, contando você. 3? Contra o quê? Eu conto no avião. Avião? Qual é o seu superpoder mesmo? Eu sou rico.